cá e te vejo. Porque fica legal. A mim. Acabou. Então, vejo. Mara está. Blá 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 blá. Já dizia o Galo, não muda. Não. Ou foi o. Não. Rondei num. Zó. Deixa. Na minha mim. Eu vi Londres. Eu vou lá. Pizzaria, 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 pizza. Ei. Ei. Ponte Figadel, Ponte Figadel, Ponte Figadel, Ponte Figadel, Ponte Figadel, Ponte Figadel. Ponte Figadel, Ponte Figadel, Ponte Figadel. Olá, hoje fica legal, não, aí tá, legal, é espaço, é dói, é espaço de fita, é